Morgue na área, começando mais um vídeo pra vocês. Rapaziada, seja bem-vindo ao nosso canal. Não esquece de se inscrever, deixa o like, comentar muito. Muito calor hoje aqui, não dá pra entender. SC, amanheceu muito frio e agora já tá muito quente. Enfim, rapaziada, tô indo aqui numa casa que eu... Faz tempo que eu tô passando pela estrada e tô vendo ela lá no meio do mato, rapaziada. Não sei história nenhuma. Vamos ali investigar, ver se dá pra entrar na casa, né? E enfim, rapaziada, não esquece de deixar muito like. Tô correndo atrás de vários lugares novos aí pro canal. E bora lá. Rapaziada, geralmente, depois que eu gravo, é que as pessoas entram em contato comigo pra dizer a história, enfim. Eu encontrei essa casa por acaso, tá ligado? Que eu tava passando pela estrada, que é lá fora. E eu vi que realmente a casa tava abandonada, o matagal em cima, tá ligado? E é daquele jeito, né? Às vezes é um simples abandono. Toda casa abandonada tem sua história, né? Às vezes aconteceu algo, a gente não sabe. Mas vamos depois tentar decifrar a história dessa casa, tá ligado? O mato tá muito alto, não sei se eu vou conseguir mostrar certinho a casa, tá ligado? Mato muito alto mesmo. Ali eu acho que tinha tipo uma garagem que caiu também. Licença. Pasto amassado. Deve ter sido os bichos que vieram aqui. Cara, muito perigoso essa caixa d'água com água aqui, ó. Mosquito da dengue. Boa de casa. É, com certeza aqui não vai ter ninguém, né? Mato desse. Dá pra abrir? Não, tá fechado. Não, tá fechado ali também. A casa tá lacradinha, rapaziada. O mato tá do meu tamanho, pra vocês terem uma noção. Será que a gente vai ali? Como é que vamos passar aqui? Esse fio não parece ser muito velho não, ó. Parece que botaram por agora. Já deixa no comentário o que você acha, o motivo de eles terem abandonado essa casa. Ó, cadeado, velho. Olha só, cadeado aqui, ó. Dá mais curiosidade, porque tipo, isso aqui não é um cadeado de uma casa normal, tá ligado? Barulho. É uma trinca bem forte mesmo. Olha o banheiro, até o banheiro, vocês viram? Esse local onde a gente tá, rapaziada, não é local de ter morador de rua. Então, tipo, é bem estranho eles terem lacrado muito bem essa casa, tá ligado? Porque é uma casa numa área rural bem afastada. Eu acho, creio eu, se tivesse aberto não ia ter morador de rua. Mas isso aqui me deixou intrigado, isso aqui. O que será que tem dentro dessa casa que ninguém pode ver, hein? Às vezes não é nada, né? Vou passar o K2 aqui pra ver. Pra ir ali, rapaziada, tô vendo que, né? Com certeza ela não tem nada e o mato tá muito alto. Eu acho que eu não vou ir ali, né? O celular tá no modo avião, então se caso o K2 acionar, é por algo sobrenatural, tá bom? Eu sou o Rafael. Estou aqui com todo respeito, tá bom? Se tiver algo
e queira se mostrar presente, só chegar próximo a essa caixinha que está aqui na minha mão. Se tiver algum espírito aqui nesse local também precisando de ajuda, por algum motivo você está preso aqui, só chegue próximo a essa caixinha que está na minha mão, tá bom? Cara, eu tô muito curioso, galera, pra saber o que tem dentro dessa casa. Só que, como eu falei, rapaziada, eu nunca vou chegar no local que tá tudo fechadinho, certinho, e arrombar, tá ligado? Realmente só filmo as casas que realmente tá aberta, tá abandonada. Aqui dá pra ver que tá bem abandonado, só que se tiver lacrado não tem um porquê eu abrir, tá ligado? Aqui parece que tem um, ó. Não, eu não vou forçar, senão vai arrombar a porta, tá ligado? Mas realmente ela tá lacrada. Se tivesse alguma porta aberta ou coisa do tipo. Ali tem duas janelas também aqui. Mas é como eu falei, só de ter aquele cadeadão grandão ali, o cara já fica imaginando, né? Vou tentar filmar ali por fora aquele galpão pra vocês ter uma noção também. Um dia que eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, vem cá. Passou a mão em meus cabelos. Que coisa. E lá embaixo, rapaziada, lá embaixo é uma roça, tá ligado? Então ainda passa trator hoje aqui, hoje em dia, né? Ó, ali, ó, é o galpão bem grandão, tá? Eu vou tentar mostrar aí pra vocês, ó. Realmente não tem nada, caiu tudo, ó. Mas com certeza o galpão fazia parte dessa casa, tá ligado? E é isso, rapaziada. Casa bem misteriosa. Deixa no comentário aí, como eu falei pra vocês, o que vocês acham, né? O motivo do abandono dessa casa. Como eu falei, é um lugar bem bonito pra quem gosta de campo, né? Bem isolado, a estrada passa lá fora. Mas vai saber, né? Assim, às vezes pode ser algum casal de velhinho que já partiu, né? A gente não sabe. Ó, tinha uma árvore bem bonita aqui na frente da casa. Árvore do quê? Eu não sei do que é essa árvore aqui. Você não sabe, nem eu. Deixa no comentário, rapaziada. O que é isso aqui? Cereja? O que é? Não sei. K2 quietinho. Eu vou fazer mais uma tentativa. Não vou fazer Spirit Box hoje aqui, pelo motivo que eu tô... vou gravar dois vídeos hoje. O outro vídeo que eu vou gravar, eu quero fazer Spirit Box. E como eu já expliquei aqui no canal, eu não gosto de fazer dois Spirit Box num dia só, tá ligado? Eu fico muito exausto. Spirit Box não é brincadeira. Eu vou dar mais uma chance pra você se comunicar aqui comigo. Não precisa ter medo. Se você chegar próximo a essa caixinha que está aqui na minha mão, eu já vou perceber a sua presença. Aconteceu alguma coisa aqui nessa casa? Alguém morreu aqui nessa casa? Se sim, chegue próximo ao K2 aqui, ó. Eu vou te falar, essa casa aqui dá pra morar tranquilamente. Não é uma casa que tá caindo, coisa do tipo, ó, a armação tá boa. Mas essa tranca aqui me deixou com muito mistério, velho. Né? Olha só, dá pra ver que tá bastante tempo já trancada. Não tem como espiar ali pra dentro, ó. E é isso, galera. Aqui dá pra ver que vieram aqui há pouco tempo, ó, porque esse mato tá amassado.
Eu vou fechar aqui rapidinho e já volto. É isso aí, rapaziada. O vídeo hoje vai ser mais curtinho, né? É como eu falei, a casa tá realmente bem fechada. Por isso que eu não vou entrar, né, galera? Porque realmente eu só entro nas casas que já estão abertas, tá ligado? Mas com certeza a gente puxar um spirit box aqui, a gente vai puxar bastante coisa, principalmente porque é uma casa no meio do mato, pode puxar alguns seres da matas, enfim. E é isso, o vídeo mais curtinho pra vocês aí. Mas seria interessante a gente voltar à noite aí. Eu tô com um projetinho pra trazer uns videozinhos aí à noite. Quero comprar os refletores pra gente conseguir gravar à noite aí. E se deixar bastante comentário e like aí, com certeza eu voltarei aqui nessa casa. Beleza? Já deixa no comentário o que você achou aí, rapaziada. Qual a sua opinião? Por que lacrar essa casa no meio do nada? E tamo junto e falou! Isso é tudo, pessoal!